No vídeo de hoje nós vamos mostrar as mudanças que eu fiz no meu som, né? Que eu mudei nele, né? Tá, ali eu fiz um painel de módulo, né? Coloquei ali, não tá bem perfeito, né? Não tá bonito, né? Pode ver ali. Põe um rádio da Pioneer, né? O rádio da Pioneer tá ligado por uma outra fontinha aqui, né? Outro tipo de fonte, né? Aquelas fontes tipo de... Tem umas fontes meio louquinhas, né? E só a fonte ali, né? Tá ligado pra alimentar meu módulo. Aqui atrás, você pode ver, né? Você pode ver aqui, ó, coisa tudo aqui atrás, né? Pra ficar meio bonitinho, né? Não sei se tá bem bonito, né? Mas não faz mal pra nada. Aqui, né? Nas coisas eu fiz, engatei, fiz uns achei uns conectores ali, né? Conectei. Quando quiser tirar, desconecta ali. Aqui um rádio da Pioneer, né? E aqui tá o mesmo som, né? Daqui mais uns tempinhos eu vou mudar de som, né? E aqui é o painel de módulo. Não sei, mas pra mim já tá bom, né? Pra mim tá bom esse painel de módulo. Vou com o tempo, né? Tempo mais pra frente eu vou mudando, né? Vou modificando mais, né? Vou arrumando mais, né? Com o tempo eu vou no jeito, né? Mas vamos escutar um musicão agora. Digo tudo que a nossa volta não tem valor. Vivi no seu nome, e o que interessa nessa vida não é o que tenho, e sim o que sou. Deixa o maloqueiro falar no seu ouvido o que você quer ouvir. Deixa o maloqueiro aqui falar no seu ouvido o que você quer ouvir. Achar outra música, né? Porque está acabando já. Ela é Patrícia, mas gosta de malandro, cheia de malícia, quer andar onde eu ando. Ela é Patrícia, Vou achar outra pasta. Espera aí, gente, vou achar outra pasta. Inocência versus amor, inocência versus viver, inocência versus inocência, inocência que me zelou e me deixou na rua, me deixou às margens só naquela noite escura. Ficou pela chuva, pelo caminho das fugas, me abandonou e não voltou. Podia estar em casa dormindo tranquilamente, mas eu não sou inocente. Podia viver a vida sem uma mulher diferente, mas eu não sou inocente. Podia virar o dia sem mandar nenhum pra mente, mas eu não sou inocente. Podia fazer silêncio sempre educadamente, mas eu não sou inocente. Desculpa, mas já nasci com a culpa. Às vezes prometo mudar e vou parar com os camarotes VIP open bar. Diminuir alguns DB quando for no rolê, mas sempre vai ter um filho da pra vir julgar, se fuder. Opinião alheia, mas vou querer a sombra em verão de conversa feia. Que nem abelha, lembrei dos rapaleira. Parou nas entrequadras, assim começa a brincadeira. É só menino sem juízo, consequentemente fugir dos prejuízos e prosperar daqui pra frente. Não quero muito dinheiro, eu quero os prêmios e muita gente. Respeito que esse é o respeito é diferente. E novamente podia estar em casa dormindo tranquilamente, mas eu não sou inocente. Podia viver.
Eu sou da quebrada dos cone, das bermas da Ciclone, do lugar que os moleques bagaça com os Firestone. Sem não, sem Danone, aos 11 já era homem, aos 20 adesivei meu Opala de Corleone. Não conhecia o crime, mas fugia dos homens. Às vezes sua trapa assassinada por Al Capone. Quebrada é linda urbana, mas não existe lobisomem. Maluqueiragem é grande, nem dá pra pegar do drone. Um rolê de 1100, a quebra da Freezone. Mas no fone toca Bob Marley, toca Bonnie. Não contei com a sorte não, respeitei meu nome, pá. Mas sonhei com a Hammer pra queimar pneu no shopping, porra. Tá grave, nós tá tipo como insano nesse mundo insano, vivendo, arriscando e ganhando. E não foi combinado pra dar certo. Não foi combinado pra dar certo. Não foi combinado pra dar certo. Deu bom. Nossa, que nostalgia. De novo essa resenha fez a noite virar dia. Chama na gíria, sou gangueiragem pelas ruas de Brasília. Lembrei das pipas do Serol na linha. Relembra tempo bom, som das antigas. Baralho dominó, junta a família. Problemas e GoPro, essa é a vida. Bem complicado, cheio de nada aqui. Se vocês gostaram do vídeo, curtam, comentem. E tamo aí, beleza.